Olá, galera! Sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal. Estamos aí, né, na semana 4 do nosso plano de estudo, tutorado, material oferecido pela Secretaria de Educação do Estado de Minas Gerais. Vamos aí falar sobre energia potencial elástica, tema relativo aí ao primeiro ano do ensino médio regular, e hoje concluímos a semana 6. Tranquilo? Mas antes de irmos para as atividades, convido vocês. Inscreva-se em nosso canal, ative as notificações para ficar por dentro das novidades que temos aí, ó, corriqueiramente deixado lá no Instagram. Enfim, visite a nossa plataforma e aproveite o nosso projeto Enem, projeto Eu Não Erro Mais. Lá na plataforma online.com.br você encontra o material de suporte, o material teórico para que você possa acompanhar as nossas aulas. As atividades que têm sido resolvidas estão lá. Certo, galera? E aí, vamos lá? Eu sou o professor Camilo, professor de física do Escola Online. Toca o barco! Hoje, galera, vamos falar sobre energia potencial elástica. É uma forma de energia armazenada quando nós temos corpos elásticos deformados. Observe aqui, ó. Eu tenho um bloco aqui, ó, esse corpo aqui, e uma mola. Essa mola, ela não está distendida, ela não está deformada. Aí eu faço o seguinte: aplica-se uma força externa a essa mola. E essa força externa acaba produzindo o deslocamento dessa mola. Galera, força produz deslocamento. Essa grandeza física está associada ao quê? À transferência de energia para esse corpo, né? Então, observe que agora, em função da força externa ter solicitado essa mola, esse bloco, agora a mola está distendida. Então, de alguma forma, essa mola armazenou energia. Ela armazena energia e agora existe uma força aqui, ó, contrária à direção e o sentido de deslocamento aqui, desculpa, contrária ao sentido de deslocamento da do bloco, que ela aponta para cá. E é justamente a força com a qual a mola puxa esse bloco para trás. Minha mão puxa esse bloco para a direita. A mola, ao ser distendida, cada vez mais atua com a força puxando essa mola contrariamente à direção e o sentido de deslocamento. Certo? Então, ó, por estar deformada, dizemos que a mola está energizada, armazenando assim energia potencial elástica. Potencial quer dizer posição. Devido a essa ação, a mola, o bloco mudou de posição. E agora tem uma força aqui, ó, que a mola exerce sobre essa bolinha, sobre esse bloco, né, com sentido oposto à direção de deslocamento desse bloco. E aí é o seguinte, nós temos aí a famosa lei de Hooke. Ó, quanto mais se deforma a mola, ou seja, quanto maior a força aplicada, maior é a deformação. Então repare que quanto mais se deforma, maior é essa força elástica aqui, ó. Essa força externa é capaz de deformar. Quanto mais se deforma a mola, maior é a força exercida para se deformar a mola. E agora nós temos aqui, ó, x seria a deformação, medida em metros. Esse k é uma constante elástica, coeficiente de elasticidade, constante elástica. Beleza? Mede a rigidez da mola, ou de corpos elásticos. O pessoal fala que mede a dureza. Não gosto muito dessa expressão, não. Mas mede a rigidez. Estou dizendo o seguinte: quanto maior for esse k, mais difícil seria deformar essa mola. Cada material tem sua constante elástica. Então, molas mais rígidas, mais espessas, por exemplo, são mais difíceis de deformar. Você tem que aplicar uma força maior para produzir uma deformação. Eu gostaria que vocês lessem esse K da seguinte forma, ó. Se você isolar o K, vai ficar assim: constante elástica é a força dividida pela deformação. Então, K seria, por exemplo, 100 newtons por metro. O que eu estou te dizendo? Que para deformar essa mola de 1 metro, tem que se aplicar uma força de intensidade 100 newtons. A cada 100 newtons de força aplicada, essa mola deformar-se-á de 1 metro. Beleza? Mas cuidado, gente, ó. A força elástica, repara que para deformações diferentes, você tem uma força aplicada diferente.
Então, a força elástica ela é variável, ela não é constante. E eu tenho aqui um gráfico, ó, de força aplicada por deformação causada. Se eu observar a área gráfica, o que, que eu vou dizer? Todo gráfico força por deformação, lá da nossa primeira semana, do volume 6, todo gráfico força por deformação ou força por deslocamento, a área abaixo da curva te dá justamente o trabalho. Certo, gente? Então, a área numericamente igual ao trabalho realizado. Logo, gente, se eu quiser calcular a energia potencial elástica em cada ponto aqui devido à deformação, tá? A energia potencial elástica é dada pelo produto da constante elástica, depende do material, certo? Molas aí, ó, de espessuras diferentes, tem constante elástica diferente. Molas de materiais diferentes, tem constante elástica diferente, certo? Depende da deformação ao quadrado, por isso que eu disse. Quanto maior a deformação, maior a energia potencial elástica armazenada no corpo elástico, na mola. Dividido por 2, então, kx² sobre 2, me dá energia potencial elástica em cada ponto. Potencial quer dizer posição. Então, se você mudou a posição, você armazenou mais ou menos energia nessa mola aqui. E o trabalho? Cuidado, gente, lembra que eu tenho uma força externa que produz um deslocamento? Repare que o deslocamento está para a direita. E a força elástica, devido à mola estar estendida, atua para a esquerda. Então, o deslocamento está para a direita e a força atua no sentido oposto. Repare que eu tenho um ângulo de 180 graus entre direção de deslocamento e direção da força elástica. Logo, me desculpem, o trabalho da força elástica aí, ó, é negativo, certo? A força elástica, esse corpo está recebendo energia da solicitação externa e essa mola está retirando energia do corpo. Então, a mola recebe energia pela energia retirada do corpo. E esse corpo recebe energia devido ao trabalho por essa força externa. Certo? Vamos aí para as atividades para ver se a gente entende bem o que está acontecendo. Ó, atividade 1. Calcule a energia potencial elástica armazenada em uma mola quando distendida, certo? Alongada, elongada, de 50 centímetros por uma força de tração F igual a 100 N. Eu tenho esse bloco aqui, eu tenho meu nível de referência. E aqui a mola, gente, não está deformada, está no seu comprimento natural. Aí o que, que faz? Uma força F solicita esse bloco, puxa esse bloco, mudando ele de posição. Ao mudar de posição, ele deslocou de meio metro, 50 centímetros. Ao deslocar de 50 centímetros, essa mola sofreu uma deformação, ó, ela foi estendida. Gente, se sofreu uma deformação, quem produz deformação? Força. Tranquilo? Olha os dados aí, ó. A deformação de meio metro, 50 centímetros. E a força externa aqui, 100 N. Eu preciso calcular a constante elástica dessa mola. Para uma força de 100 N, houve uma deformação de meio metro. Então, gente, a constante elástica, 200 N por metro. Se você aplicou a força de 100 N e a deformação foi de meio metro, se você aplicou a força de 200 N, a deformação será de 1 metro. Tranquilo? Então, vamos calcular a energia potencial elástica nessa posição, devido a essa deformação, né? Então, a mola absorveu a quantidade de energia seguinte: constante elástica, deformação ao quadrado sobre 2. 200 é a constante elástica, depende da mola. 0,5 ao quadrado dividido por 2. Eu fiz assim, ó. 200 que multiplica meio vezes meio. 0,5 ao quadrado, né, meio vezes meio, dividido por 2. Então, 200 vezes meio, 100. 100 vezes meio, 50. 50 dividido por 2. Logo, a energia absorvida, armazenada por essa mola, devido à deformação da mola, 25 joules. Tranquilo, galera? Espero que tenha ficado claro. Vamos para a próxima? Atividade 2 aí. Vamos lá. Calcule o trabalho realizado pela força elástica sobre um pão de queijo. Maravilha, né? Esse rapaz aí que montou esse pet adora pão de queijo, eu também. Preso a uma mola de constante elástica, 1.000 N por metro. Inicialmente na posição de equilíbrio, x igual a zero. Ela não está deformada inicialmente. Distendida, alongada, elongada, até a posição x1 igual a 0,1 centímetro. Gente, ó, o deslocamento aí foi mínimo, né? Por que essa mola? Por que essa resposta é um valor negativo? Vamos com calma. Primeiro, aplica-se uma força F e essa força F faz essa mola deslocar
de 0,1 centímetro. Ou seja, se vocês quiserem converter para metro, e a gente vai precisar, seria 0,01 metros. Tranquilo. Só que ao deformar essa mola, aparece uma força aqui, ó, dificultando o movimento do bloco. É a força elástica, é a força que a mola aplica no bloco, em sentido oposto, né, ao deslocamento do bloco. Então vamos lá. Eu tenho um bloco, aqui eu tenho um deslocamento para a direita. Aí uma força elástica é aplicada em sentido oposto ao deslocamento. Gente, θ aqui, o ângulo aqui entre a força e a direção de deslocamento, 180 graus, o sentido do deslocamento. Cosseno de 180 é menos 1. Se você multiplicar a força elástica pelo deslocamento produzido, vezes aí, ó, o cosseno, a força elástica é menor que zero. A força elástica é uma força variável. Essa equação aqui é utilizada para forças constantes. Mas é para mostrar para vocês que, nesse caso, o trabalho realizado, ele é resistente, ele é negativo, certo? Então, força elástica atua em sentido oposto ao deslocamento, dificultando o movimento do corpo. Por isso que o resultado final lá do trabalho realizado vai ser negativo. Mas vamos procurar agora a energia elástica armazenada. Ele me deu a constante elástica, 1.000 newtons por metro, me deu a posição inicial, me deu a posição final, que é 0,1 centímetros, ou seja, 0,01 metros, que é igual a 10 a menos 3 metros. Vamos substituir essa equação? A variação da energia potencial elástica seria a energia potencial final após deslocar de 0,1 centímetros, menos a energia potencial inicial, quando ela está na posição aqui, ó, no nível de referência, e a mola não deformada. Gente, a energia potencial inicial, observe que você tem uma constante elástica que vale 1.000 newtons por metro, só que a deformação é nula, ou seja, essa mola não armazena energia, porque ela não está distendida. Então, a energia potencial elástica inicial aqui é zero. Essa mola não armazena energia. Aí você vai lá e deforma a mola. Deforma de quanto? 10 a menos 3 metros, né? Então, 1.000 que multiplica 10 a menos 3 ao quadrado dividido por 2 me dará a energia potencial elástica final armazenada nessa mola. 10 a terceira é 1.000. 10 a menos 3 ao quadrado, 10 a menos 6 dividido por 2 fica 10 a menos 3 dividido por 2. Isso aqui daria 0,0005 joules, que é o mesmo que escrever 5 vezes 10 a menos 4 joules. Então, essa energia que ficou armazenada na mola, após ela ser distendida de 0,1 centímetros. Ele me pediu trabalho, gente. Ó, a variação da energia potencial elástica na mola foi de 5 vezes 10 a menos 4 joules. A energia final seria 5 vezes 10 a menos 4 joules. A energia elástica inicial é nula, porque não há deformação. E o trabalho é menos a variação da energia potencial elástica. Então, o trabalho seria menos 5 vezes 10 a menos 4 joules, certo? Então, realmente, o trabalho é negativo. A força elástica realiza um trabalho resistente. Imagine que você puxa esse bloco e abandona. A velocidade dele vai diminuindo, ou seja, a energia cinética vai diminuindo e convertendo em energia potencial elástica. Então, essa força aqui, ó, ele retira a energia cinética, né, e armazena na mola na forma de energia potencial elástica, se você fosse pensar em variação de velocidade aí. Tá bom? Vamos para a próxima atividade. Chegamos aí na atividade de número 3. Analise o gráfico do exemplo 2 e responda. O exemplo 2 está lá no PET, tá? Eu tentei dar uma melhoradinha nesse gráfico aí, não ficou tão bom assim não, mas dá para se observar aí que eu tenho um gráfico da força aplicada pela deformação causada, tá? Então, ou vamos observar aí, qual foi a mola, está distendida ou comprimida? Vamos aqui numa tabela que eu montei, ó. Quando a força aplicada for 0 N, a deformação sofrida pela mola é zero. Quando você aplica uma força de 2 N, eixo Y, a deformação sofrida pela mola 0,2 metros. Se você dobrar a força e aplicar uma força de 4 newtons, a deformação apresentada pela mola 0,4 metros. Se você aplica uma força de 6 newtons, deformação 0,6 metros. Aplicando uma força aqui de 8 newtons, você observa a deformação de 0,8 metros. Está vendo que está aumentando o tamanho da mola? Aplicando uma força de 10 newtons, você percebe que a mola agora terá 1 metro de deformação. Ela variou o seu comprimento, ela aumentou o seu comprimento de 1 metro. Então, a mola, gente, foi distendida, ela foi alongada ou elongada, pois quanto maior a intensidade da força solicitadora, maior seu comprimento final.
Então, letra A aí, resposta é distendida mesmo. Na letra B, eu deixei o gráfico aqui, ó. Desculpa, eu deixei a tabela, eu retirei o gráfico. Qual é a variação da força aplicada sobre o pão de queijo? Gente, ó, a força inicial pelo gráfico, 0 newtons. A força final aplicada, 10 newtons. Então, a variação de força seria força final menos força inicial. O pão de queijo sofreu uma variação de força de 10 newtons. Eu comi esse pão de queijo tudo, adoro. E agora, quando o sistema pão de queijo bola se desloca em relação à posição de equilíbrio? Quanto, né? Quanto ele se afasta da posição de equilíbrio? Reparei, gente, ó, quando a força é nula, ele está na posição zero, nível de referência. Quando a força é máxima, 10 newtons, ele passa para a posição 1 metro em relação à posição inicial, a seu nível de referência. Então, a variação do deslocamento aí, ó, foi de 1 metro. Então, a do sistema aí se deslocou de 1 metro. Tá? Ele me pede na letra C. Na letra D, qual é a constante elástica da bola que prende o pão de queijo? Ó, a variação da força é a constante elástica pela variação do comprimento. Força, pela lei de Hooke, produz variação do comprimento. Então, a constante elástica pode ser a variação da força dividido pelo comprimento causado. Vamos pegar dois pontos aqui, ó. Quando você avaliou essa força de 10 newtons, saiu de 0 newtons e foi para 10, a variação do comprimento foi de 1 metro. Então, nós podemos dizer que a constante elástica seria 10 newtons por metro. Para alongar ou deformar essa bola de 1 metro, é necessário aplicar uma intensidade de força de 10 newtons. Se você pegar dois pontos quaisquer aqui, ó, diferentes, vocês vão ver que essa relação entre a variação da força e a variação da deformação, dividido pela deformação causada, vai sempre dar essa constante 10 newtons por metro. Eu optei por pegar esses dois pontos aqui relativos à letra B e C. Tranquilo? Toca o barco. Qual é a variação da energia potencial elástica do sistema, uma vez que a mola foi deformada? Gente, nós poderíamos usar aqui, ó, o critério da área, né? Poderia ter colocado o gráfico aqui e calculado a área abaixo da curva. Seria interessante. Mas eu vou fazer o seguinte: a variação da energia potencial final, menos a energia potencial inicial. A energia potencial inicial depende da constante elástica, do comprimento inicial, né, dividido por 2. Só que a mola inicialmente não está deformada, então ela não armazenou energia, porque para armazenar energia precisa deformar. Aí depois eu tenho energia potencial elástica final. Após a mola deformar-se de 1 metro, observe que a constante elástica vale 10, achamos no item anterior. 10 vezes 1 ao quadrado dá 10 dividido por 2. Ao deformar-se de 1 metro, a força atuando produzindo deslocamento realiza trabalho. Então, essa mola, agora, ao deformar-se de 1 metro, armazenou em si 5 joules de energia. Então, a variação da energia aí, potencial elástica, foi de 5 joules. Beleza? E ele me pede na letra F, qual foi o trabalho realizado da posição x0, inicial, ponto inicial aqui, ó, até a posição x1, esse ponto final aqui, ao deformar-se de 1 metro. Então, a variação, o trabalho seria menos a energia potencial elástica final, menos a energia potencial elástica inicial, menos 5 menos 0. Então, o trabalho realizado aí, ó, foi de menos 5 joules, certo? Ou seja, mola, o pão de queijo aí, né, se desloca num sentido, vamos dizer que horizontalmente para a direita, e a força elástica atua na mesma direção, só que em sentido oposto, formando um ângulo de 180 graus entre a atuação da força elástica e a direção do deslocamento aí, certo? Lembrando que ele me pediu o trabalho relativo à força elástica, e esse trabalho é negativo. Tranquilo, galera? Galera, chegamos ao final de mais um volume aí, ó. Agradecemos muito o carinho recebido por vocês. Convido novamente, siga-nos nas nossas redes sociais, inscreva-se no canal e ative as notificações, porque todos os dias tem vídeos novos aí. Visite a nossa plataforma e participe do nosso projeto Enem. Eu não erro mais. Você que é do primeiro ano aí, ó, vá se preparando. Daqui 2 anos será você aí realizando a prova do exame, né? Do Enem. Certo, galera? Então, ficamos no próximo patch aí. E eu sou o professor Camilo, professor de física da escola online. Espero vocês. Muito obrigado, galera.